Oh my God. So this is the biggest club in Brazil. Oi, todo mundo em Brasil. I just signed to Casemiro do Flamengo. Eu muito feliz. Caralho, eu não mais novo em Brasil. Pronto, nossa, digital. Que lá tô chinamota, esticado. I'm happy, very happy to be signed to Brazil.